recentemente um programa de televisão que atacou terrivelmente esse trabalho aqui. Os Gideões, missionários da última hora. Atacou terrivelmente. Pegou uma filmagem e jogou no ar. E viu aqui o movimento pentecostal. Viu aqui um monte de sacerdote tocando campa na romã. Viu um monte de sacerdote soprando, tirando cinza, botando lenha e soprando brasa. E disse que isso aqui era mais que, não passava de uma presepada, que isso aqui era uma bobagem. Pois eu quero mandar um recadinho para casa do Plim Plim. Você coloque pleno domingo, chamando todo o povo terráqueo pra assistir um tal de fantástico. E é bala, é coisas terrível, é carro passando por cima de gente, assaltante, desgraça, catástrofe. E chama isso de fantástico, ou casa de Plim Plim. Fantástico, é tocar tampa na romã. Fantástico, é falar em línguas estranhas. Fantástico. E tu, receba o brasão no teu peito, chá, e a igreja adora, chabroteia, saia, eu quero extravasar, quem quer extravasar? Labra, pacrama, soia, saia, profetas se levantem, profetas, se levantem, profetas, acabou, se levantar a cadeira. Filma isso, Josuares. Filma isso, Josuares. Filma isso, Josuares. Filma isso, Josuares. Filma isso. Filma isso, Josuares! Filma isso aqui, Josuares! Filma isso! Andando! A nação sacerdotóide viva! A nação sacerdotóide viva! A nação sacerdotóide viva! A nação sacerdotóide viva!